Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Perrella Perfume. Eu sou Henrique Perrella e hoje eu vou trazer para vocês a avaliação do Spice Garden da JA, que é inspirado no Tigar da Bulgari. Para quem não conhece, o Tigar faz parte da coleção Legend, a parte masculina da coleção. É uma coleção exclusiva da Bulgari, onde cada pedra preciosa ganha uma inspiração olfativa. E ela é uma coleção posicionada mais como perfumaria exclusiva e de nicho. Então ela tem uma faixa de preço bem mais alta e é colocada como uma perfumaria mais extravagante, talvez mais cara. Sei que este perfume ele fez bastante sucesso com o público masculino, a versão original dele. E é interessante ver a JA trazer a inspiração própria, visto que nenhuma outra empresa tem dele no momento. A Valentino Viegas tem do Guaraná, mas não é boa a inspiração. A inspiração do Spice Garden da JA, eu diria que ela está do médio para o bom. E eu vou explicar ao longo do vídeo por quê. Mas antes, se você ainda não se inscreveu no meu canal, esse é um canal com um repositório de conteúdos para que vocês possam ter avaliações dos perfumes e tomar decisões por conta própria. Por ser um canal de repositório de conteúdos, ele não vai ter uma frequência, vai ter momentos que eu vou subir vários vídeos, vai ter momentos que eu vou ficar sem postar vídeos, então é importante que vocês se inscrevam, curtem, ativem notificação para que toda vez que houver atualização o YouTube possa comunicar isso para vocês e vocês continuem a acompanhar o canal. Falando do Spice Garden em si, esse é um dos perfumes que não tem uma pirâmide olfativa muito definida. A Bulgari não entra em detalhes dela, eu acredito que é proposital, é para trazer uma experiência minimalista. A ideia por trás desse perfume é simplesmente uma combinação de um cítrico amadeirado contrastante com toranja e ambrox em abundância. Para quem não conhece, o ambrox ou ambroxan é um material sintetizado a partir de elementos naturais. Ele é o equivalente sintético do ambergris, mas ele é sintetizado a partir da Salvis clareia. E ele possui a faceta mais limpa do lado salgado e animálico do ambergris. Então é como se fosse um ambergris limpo, agradável, e ele tem um toque segundo a pele, levemente salgadinho, algo muito sensual, que deixa uma aura agradável e que costuma fazer bastante sucesso. Não é um material barato e é um material que tem sido usado com abundância na perfumaria moderna, porque ele consegue trazer uma finalização elegante, trazer uma performance boa. E se combina muito bem com musks e outros aromas amadeirados. Eu diria que este perfume da Bulgari ele é basicamente um perfume carregado em musks, em notas amadeiradas. Deve ter talvez algum floral transparente para ajudar a trazer harmonia para o perfume, mas isso não é citado. E tem um cítrico especiado aqui. Uma das coisas que eu diria que tem diferença entre o Guaraná e o Spice Garden é justamente a faceta amadeirada. A faceta amadeirada do Guaraná ela é muito mais suave, o lado amadeirado é sutil. Já o do Spice Garden, eu não sei se é a concentração ou as substituições que foram feitas, tornam a faceta amadeirada evidente já logo de cara e muito mais potente. Por isso que eu disse que para mim a similaridade está entre o médio para o bom, porque tem essa distorção na saída, mas eu não considero isso ruim, porque eu não acho o Guaraná um perfume tão extraordinário assim. Eu acho ele até suave demais para um perfume tão caro, e ao fazer o que é feito aqui, a identidade do perfume não muda, mas ele ganha mais corpo e performance. Então, esse é um dos casos onde, quando eu vejo a diferença entre o original e o contratipo, e eu vejo que o contratipo traz
agrega tecnicamente para a fragrância, eu pondero e eu acho isso razoável. Então, para mim, isso é um ponto positivo do Spice Garden, porque eu não vejo qual é o sentido de você pagar mais de R$ 2.000 em um perfume exclusivo que é suave. A não ser que você esteja, sim, podendo rasgar dinheiro, jogar dinheiro pro alto, mas aí também cada um faz o que quiser. Mas eu tenho que ser mais consciente com o meu dinheiro e eu não vejo sentido nisso no original. E ver que no contratipo isso é corrigido intencionalmente ou não, para mim, é algo interessante e que torna o perfume melhor. Eu acho legal também que a JA deixa mais claro o aspecto especiado deste perfume. Então, junto com a bergamota, eu diria que há um toque de cardamomo aqui também. Eu sinto talvez que haja um leve aspecto de violeta também, inclusive o íris, que ajuda a trazer um lado verde para essa fragrância, mas que não é listado na pirâmide olfativa, então eu percebo isso mais na pele. Tem uma nota aqui que é claramente como se fosse um acorde fresco de violeta, que é muito utilizado em perfumes masculinos. E você tem na base justamente o que o perfume te promete. Você tem esse amadeirado, que aqui é um pouco mais rústico e evidente. Você tem um musk bem macio. E você tem o ambroxan trazendo bastante sustentação para esse perfume, trazendo uma projeção boa, um aspecto levemente salgado, segundo a pele, algo limpo e sensual. E esse aqui é um perfume para mim que me surpreendeu principalmente na performance. Ele fica o dia inteiro na pele e durante o dia ele vai exalando esse lado meio spice, cítrico, amadeirado, que é muito agradável e que eu acho que é justamente o que faz as pessoas gostarem tanto do Guaraná e se disporem a ponto de pagar o que é pedido dele. O fato de ele agradar muito ao olfato e ser muito gostoso. Mesmo que seja um perfume caro, muitas vezes o psicológico influencia. Então, um perfume que te seduz facilmente nesse sentido é um perfume que acaba sendo valorizado e que, às vezes, por conta disso, o preço é jogado nas alturas. Mas você tem uma opção que, particularmente para mim, entrega praticamente a mesma coisa, com as suas diferenças, principalmente mais na saída, mas depois que evolui, muito parecido, porém mais encorpado e, na minha pele, pelo menos durando mais. Eu achei o Guaraná agradável, porém ele emudece na minha pele 3 horas depois. A versão da JA, 5, 6, 7 horas depois, continua potente na pele. Então, este aqui foi uma agradável surpresa. Tem suas diferenças, a gente tem que ponderar para que vocês não se decepcionem, mas são diferenças que, no caso, agregam principalmente quem está procurando performance e projeção. É um perfume versátil, eu diria, fácil de usar no dia a dia, algo que deve ficar ótimo em ocasiões sociais e que eu recomendo para quem está procurando um perfume que seja mais exclusivo, ao mesmo tempo que seja fácil de usar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desejo a todos vocês um ótimo dia e um grande abraço. Se cuidem!